Quito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo. Conheça agora as empresas parceiras do Blog do Chiquito. Savite Modelite, acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Decalques Brasil, especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, colorindo o seu hobby. Loja Art Model, modelismo, sonhos em miniatura. General Lux, lâmpadas especiais. Compressores Uniholland, projetos especiais. Aerógrafos GAT, o melhor do mundo é brasileiro. Monir Lab, resina para impressão 3D. Loja Plastic Kids, Plastic Modelismo. Zen Art, by Metal Meraki. Essas são as empresas parceiras do Blog do Chiquito e que acreditam no hobby. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plastimodelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plastimodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plastimodelismo com o professor Chiquito. Informações na descrição do vídeo. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Saudações, turma! Vamos fazer a nossa checagem, ver se está tudo em ordem, se estamos funcionando bem. Vamos? Digita um aí se a live está chegando direitinho para você, se o som está bom, se está batendo Full HD aí para você. Para mim aqui tá. Calorzinho, né?
São Paulo deu uma refrescada, tá 25 graus agora em São Paulo, mas aqui dentro ainda tá 30 graus. Ainda tá sauninha aqui, temperatura de estufa. Ai, ai, ai. Vocês estão bom? Gostaram da live no Lúdico essa semana? Mais uma. Eu toda semana tô lá no Lúdico. Não brinque com a instituição de checagem de som. Já falei. Checagem de som, uma coisa importante, tem que ser respeitada. Não é para fazer piada. É para saber se a transmissão tá boa. Se eu preciso mudar alguma coisa. Ou é um, digita um para saber se a transmissão tá boa, ou avisa qual que é o problema que tá rolando. Se você digita 5, significa que tem algum problema na transmissão. Eu não posso começar a live porque eu vou ter que mexer na live. Crianças, crianças, sempre dando trabalho. Bora começar? Já que para todo mundo, menos pro Caio, a live tá boa. Bora começar então. Sejam todos muito bem-vindos a mais uma live do Blog Tiquito. Eu sou o Bruno Tiquito, você está no canal do Blog Tiquito no YouTube. E essa é a nossa live de número 36, né? 36 da oitava temporada. A temporada da Leighton House. Tô com uma preguiça, bicho. Tô com a preguiça de encarar o. A segunda Leighton House, cara. Nossa, vocês não têm noção. Pegar um kit bom, meter um scratch nele, ou seja, transformar ele num kit ruim. Nesse calor ainda, nossa senhora, que preguiça que tá dando isso. Mas vamos lá, vamos resolver o problema de cada vez. Estamos ao vivo no YouTube e também pela Twitch. Olha, já temos 42 seguidores na Twitch. 19 horas e 23 minutos do dia 20 de setembro de 2023. Tá acabando o ano. Como que tá a meta de montagem de vocês? Eu posso parar já esse ano. Posso parar. Porque eu já tô com a cota cumpridésima já. E nós não chegamos em outubro ainda. Entre figuras e modelos, dioramas, aviões, né? Contando as figuras, 40 projetos concluídos esse ano já. Barrabás. Chupa Martini. Minha cota está cumprida. Minha meta foi batida com 3 meses de antecedência.
Ou seja, ainda tem 3 meses para quebrar o recorde esse ano. Esse ano vai ser o ano do recorde. Ainda terminamos 2 cursos. Ainda fiz 1 ano de vídeo. Bens a Deus. 1 ano de vídeo. Eu tô agendando os vídeos de outubro de 2024. Já tô coordenando a agenda. Chiquito trabalhou esse ano, hein? Tá louco. Parabás. Ainda tem o veleiro para terminar, né? Vocês prometem que vocês vão votar no Victor, né? Vocês vão olhar pro Victor e vão votar nele com carinho, né? Na próxima maratona, não este domingo próximo. Temos o veleiro. Tenho 0 para fazer esse ano ainda. Ainda não comecei, tô atrasadaço. Eu tô tirando as coisas da frente. Esse ano ralamos, hein? Ainda tem a motoca. A motoca tem prazo pra terminar. A motoca. Motoca do GMBC vai até a penúltima quinta-feira de dezembro. Para padrinhos que terminarem uma moto até a penúltima semana, penúltima quinta-feira de dezembro, que é a nossa, tecnicamente, a nossa última live restrita, vai ganhar um troféu do Blog de Chiquito. Cadê o troféu? Tá aqui o troféu. Bela merda 2023. Vai ganhar o troféuzinho, vai chegar na sua casa. Eu já tenho uns 2 para imprimir já. E o meu. Eu vou terminar minha motoca. Eu quero o meu. Troféu Bela Merda 2023. Essa live é um oferecimento. Eita. Apertei um botão aqui. Desconectou o bagulho. Vamos ver. Agora sim. Essa live é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Venha ser um padrinho do Blog do Chiquito. Você não vai ser padrinho de um canal. Você vai ser padrinho de 2 agora. Você vai ter, presta atenção, desconto nas empresas parceiras que ajudam o canal. Você vai ter um grupo fechado de WhatsApp. Você vai ter acesso restrito aos vídeos 1 ano antes deles irem ao ar. 1 ano antes. Você vai ter acesso a material exclusivo do Blog do Chiquito. Vai ter acesso às lives restritas de quinta-feira do Blog do Chiquito. E o mais importante, você ajuda o canal. O canal é pititiquinho. A gente precisa de uma graninha vindo da comunidade, né? A gente já melhorou muito, né? Que hoje o YouTube já paga de anúncio para nós uns R$100 por mês. Ó, até ano passado era 3. Já pulamos para 100. Ó. Já que o YouTube paga bem, nem precisa de padrinho mais. Aí libero vocês dessa função. Mas por enquanto, para a gente funcionar, pagar a conta de luz, pagar a internet, pagar os kits que nós temos que montar, a gente precisa da força dos padrinhos. Pouquinho por mês, não precisa pagar muito, não precisa ser um peso na sua vida, não. A partir de R$5 você já vira padrinho, recolhe todos esses benefícios e ajuda o canal. O canal precisa de seus padrinhos. Por isso que a gente começa a live de hoje agradecendo os padrinhos e madrinhas do Blog do Chiquito. Acredito eu que essa lista esteja atualizada. Verifiquei hoje, isso daqui tá tudo em ordem. Lista atualizada. Todos os padrinhos, todas as madrinhas do Blog do Chiquito estão presentes nessa lista. Muito obrigado
a todos que confiam, que ajudam no blog de Quito. Pessoal, membro do YouTube, uma galera não, uns dois padrinhos pediram a mesma coisa e eu atendi. Temos tiers novos de ajuda aqui no YouTube. Você deu apoia-se, você já sabe, lá, a partir de R$5 você apoia o valor que você quiser, né? Ele te dá essa liberdade. Aqui era meio truncado, né? A gente colocou novas camadas para vocês. Então vocês podem ajudar com 5, vocês podem ajudar com 15, vocês podem ajudar com 20. Temos camadas intermediárias. Então, se você quiser dar um upgrade aí na sua assinatura e ajudar um pouquinho mais o blog de Quito, aí consegue esticar um pouquinho mais o orçamento para ajudar o blog de Quito. A gente agradece. Porque esse aqui é nosso trabalho, nós estamos aqui full time, 3 períodos por dia. A gente precisa dessa graninha para manter as coisas funcionando. Eu não vou falar muito sobre o curso de plástico-modernismo, que a gente está quase sem horário. Vocês já sabem como funciona. Quem quiser mais informações, é só entrar em contato pelo WhatsApp, 11991049259, tá aí na tela, tá na descrição do vídeo também, tá? Não precisa ficar chorando de que fica no WhatsApp, tá na descrição do vídeo aqui, ó, procura, leia a descrição do vídeo, né? Tem o WhatsApp, né? O Chiquito é o único youtuber do mundo que disponibiliza o WhatsApp dele pra vocês. E hoje tem galeria, tá, pessoal? Hoje eu tô com preguiça. Mandem bastante foto pra mim, que eu tô com preguiça. Tá com muito calor. Tô com preguiça de ser criativo hoje. Então eu quero ficar aqui até as 10 horas da noite mostrando o kit dos outros. Pra mim tá ótimo. É o mundo ideal, né? Eu tô falando isso porque justamente, até onde eu vi, não tem nada pra mostrar. Tem nada aqui, nem mandou nada. Sempre assim. Então, mandem coisas para aparecer na live de hoje. Colabore com a preguiça do Chiquito. Segue a gente no arroba blog do Chiquito. O nosso Instagram, TikTok, Thread, Facebook, Twitch e aqui no YouTube. Segue também o canal novo, tá aí na descrição do vídeo, figurando. Você que gosta de assistir live do Chiquito. Tem uma live nova do Chiquito, mais uma live por semana, só que não é aqui, é no canal, no Figurando, segue o Figurando, essa sexta-feira a gente já vai estar fazendo live por lá, tá? E segue nosso Instagram, por enquanto o Instagram dos dois canais vai ser o mesmo, arroba blog Chiquito, é um canal só. Em duas estações do dial diferente, né? O dial do YouTube. Ah, no meu tempo chamava seletor. Quebrava o seletor da Telefunken e a TV ficava parada, sintonizada na Gazeta ou na TV Tupi. Aí tinha que assistir o programa do Flávio Cavalcante e eu não gostava. Eu queria assistir a novela da Globo. Depois dessa performance teatral, nada mais do que você deixar o like no blog do Chiquito. Deixa seu like, pessoal. Seu like é muito importante. Este canalzinho é super pititiquinho e a gente precisa mendigar like. A gente precisa aqui perder nossa dignidade aqui e mendigar likes. Né? Não
entre ou saia da live do Chiquito sem deixar seu like. Cada like importa. Não miguele isso para seu colega platinodelista. É muito importante. Se inscreve no canal, ativa o sininho para você não perder as notificações. E se você quiser ajudar de verdade o canal do Blockchain, assim, de verdade, assim, se você quer dar um cheiro no cangote do Chiquito de maneira virtual, convido você a pagar um cafezinho aqui pro blog do Chiquito. Paga um cafezinho aqui pro Chiquito. Paga um lanchinho, um croquete, uma coxinha da padaria aqui pro Chiquito. Você pode pagar aqui, você pode mandar um Pix para nós. Você pode usar o sistema aqui do YouTube Superchat, mandar um dinheirinho. Gordinho irá dançar para você. Ele irá dançar alegremente para você. E você ainda concorre a prêmios, concorre à nossa rifa. Rifa correndo, deixa eu abrir ela aqui que eu não abri. Rifa correndo, compressores Uniroland. O Rolandinho vai até você. Bonitinho, deixa eu pôr aqui a data de hoje, 20/9. Rolandinho, você nunca mais ouvir um compressor trabalhando na vida. E você sentir o prazer de esquecer um compressor ligado. Prazeroso esse esquecimento. Né? E mais importante, você ajuda o canal. A gente precisa. Toda ajuda é bem-vinda. Nós somos mendigo mesmo. Estamos aqui mendigando coisa. Né? Eu vou começar a vir de chapéu. Tem um chapéu aqui da Monilha. Eu vou começar a vir de chapéu aqui. Eu não uso chapéu, porque eu sou muito cabeçudo. O chapéu não cabe na minha cabeça. De fone ainda pior ainda. Mas eu vou vir de chapéu só para poder tirar o chapéu. Falar assim, ajuda o Chiquito. Chiquito não tá a cabeça, tá a caixa d'água. É pra caber tanta inteligência, né? Senão não cabe, né? Vamos para o chat. Primeiro a chegar aqui foi Luiz Eduardo Bárbaro. Boa noite, Bárbaro. Seja bem-vindo. Chiquitão, gostei muito do review do UH1C. Achei bem honesto. Ou seja, reviews neoliberal. Essa semana eu já coloquei dois reviews bem honestos para vocês, hein? Essa semana. Olha, essa semana eu fui honesto, hein? Tem mais um. O próximo vídeo já tá pronto, não liberei ainda, mas ele já até subiu pro YouTube. Amanhã vocês recebem mais um review honesto. Mas é de ferramenta. Mas, padrinho, você já tem dois vídeos para assistir essa semana. E um deles foi o review do Sapão, tá? Não esqueçam de fazer igual o Bárbaro. Deixem o feedback de vocês quando vocês assistirem, se vocês gostarem, se vocês gostaram do formato, se vocês querem mais, né? Da pontuação que eu dei, né? Se as coisas que eu falei lá fez sentido. Porque é um produto novo, né? Bate uma insegurança, né? A gente não sabe. Isso aqui vai demorar um ano para estrear, né? Então é importante que vocês, padrinhos do blog do Chiquito, que assistem os vídeos antes, né? Eu trabalho para vocês, vocês sabem disso. Se engajem, comentem, né? Interajam com o vídeo. Né? Até para ter um termômetro. Falei, putz, testei isso aqui foi legal. Pus a mão, isso aqui não foi tão bom. Né? Então, obrigado, Bárbara. Obrigado por ter assistido. Obrigado pelo feedback. Tá? E você, padrinho, que assiste os vídeos antecipados, faça isso por mim. Tá? Sempre dê sua opinião, dê seu sentimento em relação ao vídeo, para a gente ir direcionando as coisas e direcionar na direção de vocês, para fazer o que vocês mais gosto. Caio Marcelo, seja bem-vindo. Caio, cadê aqui o Caio? Flávio Quental, salve Chiquito e amigos. Não abri a sala, mas ela.
está nas ótimas mãos do Luiz. Mas deixando o like e colocando o gueixo para dançar o kabuki. O gueixo. Eu tô quebrando a cabeça essa semana para tentar fazer a Jalissa dançar. Tá complicado. Tá complicado. Eu só consegui até agora fazer a Jalissa cantar. Dançar eu não consegui ainda. Tá complicado. Tá complicado. Porque o gordinho já avisou que ele não vai pro figurando. O contrato dele é com o blog do Chiquito. Ele não vai para um canal novo. Então a gente precisa achar um novo mascote dançarino pro canal novo. Eu tenho uma alternativa. Vou mostrar para vocês na sexta-feira. Se vocês gostarem. Vou ver se eu consigo preparar para amanhã. Se vocês gostarem, a gente deixa. Senão a gente vai em busca da nova loira do Tchan, do blog do Chiquito. Deixa eu pôr o Flávio aqui na nossa rifa. Inaugurando. Acho que eu escrevi o nome do Flávio errado. Escrevi. Flavião inaugurando na rifa aqui. 11 nominhos para meu amigo Flávio. Flavião, obrigado, irmão. Muito obrigado. Obrigado mesmo pela ajuda sempre. É um prazer tê-lo aqui conosco. Geraldo de Oliveira Sampaio, boa noite, seja bem-vindo. Adriano Saad, boa noite, amigos e mestre. Sumido, mas aparecido. Está sumido mesmo. Vários compromissos concorrentes, mas assistindo no gravado. Que bom, Fabiano. Que bom. Sua presença qualificada é muito importante. Muito obrigado, seja bem-vindo sempre. O Malva, um abraço para o meu amigo Malva, seja bem-vindo. Rafaelo Santos também, seja bem-vindo. Marcos Amorim. Antônio Carlos escreveu aqui, boa noite, pessoal. Temperatura amena para boas aerografadas. Nossa, tá bom mesmo, cara, para aerógrafo. Tá bom mesmo, andei usando esses dias. Nossa, o aerógrafo agradece, cara. O aerógrafo você termina de usar, assim, ele olha para você e fala assim, obrigado. Impressionante, impressionante. Salen Saberhagen. Boa noite, Salen, seja bem-vindo. O antigo Jaspion. Henrique Chaves, boa noite, Kito e demais colegas modelistas. Mais uma live que eu acompanho com apenas um ouvido enquanto trabalho. Mais importante é marcar a presença. Pô, Henrique, trabalha muito, cara. Desse jeito, você vai acabar tendo um canal no YouTube. Trabalhando tanto desse jeito. Né? Trabalhar faz mal, né? Ninguém fica rico trabalhando tanto. Um abraço, meu amigo. Salve, salve, amigos, Mestre Kito. Vamos montar kit antes que o mundo derreta. Puta calor aqui em Réu Preto. 35 graus nesse momento. Tá previsto uns 40 para aí, hein? Não desdenha do 35. Agradece o 35. Que estão falando em quarentinha. Luiz Jesus, meu amigo, um abraço para você, seja bem-vindo. Já chego no seu superchat. Seja bem-vindo, sempre um prazer tê-lo aqui conosco. Cleiton Maia. Boa noite, Cleitão. A live lá no Lúdico foi muito legal, como sempre, né? Vocês não acham que tinha que ser recorrente essa live? Não que eu esteja decretando que nós quatro sejamos a santa ceia do plasmodelismo, né? O senado do plasmodelismo no YouTube. Mas, inclusive, a gente podia, essa live sendo recorrente, a gente podia trazer outros nomes que estão no YouTube, até para ajudar a alavancar os caras, sabe? Eu penso nisso também, eu penso assim, onde a gente está hoje no YouTube, a quantidade de pessoas que nos assistem, geralmente é a mesma pessoal, né? Eu frequento as outras lives, eu assisto, eu vejo vocês lá no Paulo, eu vejo vocês lá no Lúdico, eu vejo vocês nos vídeos do Tom,
nos grupos do Tom, tá? Tem uma galera nova, tem o Everton lá do Dioramas Poa, tem o Lex, que tá começando os negócios legal, né? Faz bastante vídeo nas outras plataformas também. Tem o pessoal do Corujinha lá, como que chama o pessoal do Corujinha? Puta, me mato de rir com aqueles caras, né? Eu sigo os caras, é umas lives malucas. Nossa, é... Agora a turma do GPC, semana que vem eu vou estar lá participando. Ontem foi o Paulo, né? Semana que vem vou eu. Né? A gente vai criando essa comunidade. A gente não tá pra divisão ainda, sabe? Pra brigar, um olhar pro outro, falar assim, rival. Nem sei se a gente vai chegar nisso daí, né? Eu acho que o estágio atual a gente precisa trabalhar em consenso para fortalecer a comunidade e criar o que foi criado na maioria de vocês que assistem recorrentemente, o hábito de vir buscar youtubers, né? Muita gente não assiste a gente porque não tem o hábito recorrente do YouTube, né? Então, essas lives que junta nós quatro, né? Os principais plástico-modelistas do YouTube, mais o professor Lúdico, que é um grande hub de modelistas, né? Todos os modelistas chegam no Lúdico, né? Pode ser assim, reunião da Selic, sabe? O que aconteceu aqui nesse último mês? O que achou de legal? O que vocês fizeram de coisa boa? Chama alguém para participar. Eu acho que tinha que ser recorrente e também uma forma de nós, que aspas, teríamos que estar concorrendo um com o outro, estamos unidos, né? E passar para a comunidade esse espírito de união, né? Esse espírito de que o hobby hoje ele precisa mais de que os participantes se dê a mão e se ajudem, não se percam, não se desgarrem, né? Ninguém se desgarre do rebanho, a gente andar em rebanho todos para o mesmo lado, do que ficar brigando e criando picuinha, como certas lives por aí, né? Certas lives de uma certa turma aí, que vende um determinado produto. Claudião, abraço, Claudião, seja bem-vindo, meu amigo, seja bem-vindo também, meu outro amigo, Maurício Grão-Mês, um abraço para você. Só estamos entre amigos aqui. Marco Ribeiro, boa noite, Marco. Tá atrasado, não, que ninguém se atrasa, aqui a gente chega no horário que a gente precisa chegar. Rogério Almeida, boa noite, mestre, boa noite, Rogério, seja bem-vindo. Daniel Leite, seja bem-vindo também, o Cristiano Queiroz, um abraço para vocês. Minha meta de montagem em 2023 já era. Não consigo nem assistir live de... Pô, fala assim. Como que a pergunta de hoje, como que anda a meta de montagem para vocês? Eu já tô cumprindo cota do ano que vem já. Já tô 2024 já. Essa cena aqui foi excelente. Minha produção é bem lenta, só finalizei dois kits esse ano. Porra, Cleitão. Decepciona, cara. Marcelo Savioli da Massavit Modelismo, saudações. Marcelo, dois likes. Epa, boa. Minha meta era 12 modelos. Provavelmente fecharei com uns 4. Bem conversado, cheguei em 6. O que não é um número ruim. Não é mesmo. Não é mesmo. Não, 6 modelos num ano é um bom número. É um número
é um número respeitado, né? Eu acho, sinceramente, que para a gente se manter ativo no hobby, né, a gente tinha que ter uma meta. Seis kits por ano é um bom número, mas é uma meta muito baixa. É uma meta muito baixa. Eu acho que tinha que ser 12 kits por ano. Uma média de um kit por mês. Tá? Mais intercalados. Porque assim, você falar, vou montar 12 diorama no ano, você vive disso, ou você tem uma equipe de 10 pessoas trabalhando com você, você vai fracassar. Não tem. Você vai, de alguma forma você vai fracassar. Você não vai conseguir fazer, ou você vai fazer, vai ficar manhaca, né? Então acho que a gente precisa intercalar projetos, sabe? Fez um kit muito top, trabalho pesado, scratch, customizou, diorama. O próximo, pega leve, pega uma coisa rapidinha. Montou um kit muito difícil agora, de kit ruim, um short run, um negócio complexo. Na sequência, pega um fácil, pega um tranquilo, né? É errado você robista, né? Você que não vive disso daí, querer meter intensidade em todos. Fiz um foda, agora vou fazer um foda, agora vou fazer um foda, agora vou fazer um foda. Ninguém consegue, cara. Ninguém consegue. Isso é muito pesado. E isso desconfigura o hobby, sabe? O hobby, ele tem uma coisa importante, que mesmo que você esteja no hobby fazendo algo muito difícil, você está fazendo algo muito difícil porque você quer. Mas, mesmo você querendo estar onde você está, e você só metendo intensidade num projeto atrás do outro, isso pode te colocar, mesmo recreativamente falando, num lugar de estresse no hobby. O hobby começa a ficar no seu subconsciente um lugar de estresse, um lugar de dureza, de sofrimento. Da boca para fora, você fala para os outros assim, eu sou plástico modelista. Plástico modelismo é meu hobby, me tira da rotina, me diverte, me relaxa. Da boca para fora você fala isso, só que sua mente internamente te sabota. No dia que você vai montar kit, você vai andar no parque. No dia que você vai montar kit, você arruma coisa do trabalho para fazer. No dia que você vai montar kit, você liga Netflix e maratona uma série qualquer. Teu cérebro desliga a chave do relaxamento no hobby. Então, você está sempre cansado, né? Esse é o grande dilema da vida. Você está sempre cansado. Você trabalha, você tem família, filhos, conta para pagar, vive no Brasil, né? Só de viver no Brasil já é extremamente estressante. Então, você está sempre cansado. Se o hobby mal conduzido te tira da zona de conforto, te passa num estágio de estresse, involuntariamente, subconscientemente, o seu cérebro te tira do hobby. Ah, eu já cheguei um pouquinho cedo do trabalho, podia dar uma montadinha assim, ah, não, mas eu vou ali empilhar meus recibos de cartão de crédito. E você não foi montar. Às vezes é isso. Às vezes o que te freia é isso aí, porque você não se permite dentro do hobby. Você, todo kit que está em cima da tua mesa é intensidade, é dureza, é estresse,
demanda de uma criatividade enorme, demanda de uma modificação enorme, de uma pesquisa, de um peso, de uma carga. O hobby tem disso, mas ele não pode ser só isso. Tá? Ou você tem que aprender a livrar bem disso daí. Então, uma meta boa é um kit por mês. 12 kits no ano. 12 projetos, eu chamo de projetos. 12 projetos no ano. Mas um projeto complexo, você pode intercalar com uma figurazinha, um kitão enorme. Na sequência, você faz, sei lá, um eggzinho, um 72, pega mais leve, né? Meter um kit que você fez todo interior, na sequência, pega um kit que você vai só pintar, funilaria, pintura, né? Cicle, até para você chegar com força de novo na hora que fala assim, bom, dessa vez é hora de meter intensidade de novo. Aí você chega descansado, revigorado, né? O seu cérebro pronto para encarar um desafio desse. 6 kits num ano é bom, é um bom número. Só que se você mira em 6, você faz 2. Você fazer 6, você tem que mirar 12. Eu mirei 12 esse ano e já fiz 40. Mas não conta, né? Meu trabalho, né? Me estressei muito algumas vezes. Tinha um confrade na WebKits que montava um por final de semana, religiosamente. Sempre militaria um 72. 100% no pincel e montava bem. O cara tinha 52 kits por ano. Boa noite só para quem tem mais de 50 Barbies. Você não vai dar boa noite para mim, fala? Eu não tenho 50 Barbies. Só que é uma piada interna que eu coloquei lá no... No grupo de padrinhos. Eu vou mostrar aqui pra vocês. Tem gente que acha que o Chiquito chegou ontem no hobby, né? Tem gente que acha que o Chiquito começou a montar kit em 2020. Tem gente que acha isso, né? Tem gente que acha que o Chiquito é um outsider, né? Vamos aqui, deixa eu centralizar aqui a página para vocês lerem. Folha Cotidiano, datada de 11 de outubro de 2009. Tá vendo essa data? 11 de outubro foi uma véspera de 12 de outubro. O que é no dia 12 de outubro? Sabe que é dia 12 de outubro? Véspera do Dia das Crianças. Essa matéria foi super legal, porque essa matéria saiu na Folha Cotidiano, aquele recheio do jornal, e ela foi uma matéria de página inteira. Aqui só tá o texto, mas ela tinha umas fotos bem legais. Tinha uma foto minha na minha oficina, né? Era bem legal. Aí a reportagem era falando sobre mim e o Carlos Keffer, de 42 anos, com sua coleção de 50 Barbies. Mas se você ler a matéria um pouco mais, você chega aqui, ó. O plastimodelista Bruno Santin Cascapeira também transformou seu hobby em profissão. Na loja original, região central, ele vende kits Zen, que sai entre 32 mil reais. Que kit que tinha de 2 mil reais em 2009? Ah, acho que eu lembro qual que é. Um King Tiger da trompeta, que depois eu acabei montando um. Não chegamos a terminar, mas eu montei com aluno. Dá aulas particulares a quem precisa e ajuda para montar tanques de guerras, aviões e carros, e até faz montagem sobre encomenda.
abre aspas, muita gente não tem tempo, explica. Aí, esse fundo aqui, essa parte final, fala sobre um projeto que estava rolando em 2009, que todo mundo roeu a corda, no final ficou só o Chiquito e a original. A original me dando força. Que foi uma época que eu já contei para vocês, uma época que eu dei aula de plasmodelismo em colégio. A gente conseguiu abrir sala de plasmodelismo em colégio. Então, na época da entrevista, a gente... O GPP estava incentivando a gente, depois pularam fora, né? Não quiseram saber. Tive um outro professor que me ajudou, mas o cara foi uma vez, depois não quis ir mais. E eu tive a ajuda da original e eu. E eu tinha que levar a ferramenta para todo mundo, tinta para todo mundo. Isso chiquitinho lá de 2009, hein? Chiquitinho de 2009, né? Com colegas do grupo de plasmodelismo e pesquisa de Santos Dumont, tradicional na área, seu próximo objetivo é implantar atividades de plasmodelismo na escola, para incentivar a criança a brincar e aprender um pouco de engenharia e história, já que os modelos são réplicas perfeitas de modelos reais. Boa parte da garotada que chega à loja, porém, tem mais interesse nos modelos elétricos movidos com controle remoto, e a última moda são os helicópteros que... Nossa, era a moda dos helicópteros, antes dos drones. Tá lá. Chiquitinho, montando kit profissionalmente, chefiando a oficina, no dia 11 de outubro de 2009. Nós estava aqui, tudo isso aqui era mato, bicho. Tem gente que acha que Chiquito começou outro dia aí, né? Chiquito é um outsider, né? Mas em 2009 eu já estava na Folha de São Paulo para falar de plasmodelismo. Durma com o barulho desses haters. Boa noite, Wilson, seja bem-vindo. Juliano Eduardo Batista, passando para desejar uma abençoada quarta-feira para todos nós. Muito obrigado, Juliano, para você também. Estou no início do hobby em diorama. Aos poucos vou aprendendo sempre mais. É isso aí, cara. Ainda mais diorama. Diorama nunca acaba, bicho. Diorama, você vai viver 100 anos, você vai aprender coisa ainda. Seja bem-vindo, Juliano. Mostra as coisinhas aqui. Tem coisinha pra mostrar? Você me mandou coisinhas? Ah, tem um monte de coisinhas pra mostrar. Vou mostrar coisinhas. Deixa eu terminar o chat aqui, que eu nem terminei o chat aqui. O César tá aí. Boa noite, César. Seja bem-vindo. Jabolô. Não fala assim do gordinho. Vocês ficam ofendendo ele. Uma hora ele não vem mais, bicho. Pô. Jabolô. Não sei nem o que é um jabolô. Vamos por aqui. Savit Modelismo. Na nossa rifa. Savit tá cheio de promoção, hein, galera? Vocês estão marcando toca aí. Tem umas promoções boas da Savit rolando aí, fiquem de olho, cara. Marcelão, obrigado. Obrigado pela ajuda. Gordinho, eu e o Gordinho, a galera, apesar dele ter sido ofendido, isso é bullying, tá? Isso é bullying. Muito obrigado. Vou te dar uma cartola de presente, Chiquito. De copa alta, pra passar o chapéu. Boa. Mas tem que ser uma cartola esfarrapada, porque se a cartola for muito bonita, a galera não ajuda. Esse Hawker Hunter vai dar trabalho. É o Hawker Hunter que você me mandou? Você me mandou o Hawker Hunter aqui? Mandou. A gente já abre. Por enquanto a gente agradece aqui o superchat do nosso amigo Marco Ribeiro. Não é 10, é 20. Mais, acho que... Pô,
Boa! Marco Ribeiro, participando da Refirmal, muito obrigado. Muito obrigado pela ajuda. Sua ajuda é sempre bem-vinda aqui. Muito obrigado. Wendel Souza, um abraço para o seu Wendel. Seja bem-vindo. Representante aqui do Plastimodelismo Aracajuano. Um dia eu vou fazer parte desse Plastimodelismo, você vai ver. Nós vamos montar junto, Wendel. Gustavo Barrichello, boa noite, Gustavo. Já mandei fotos do T22 no WhatsApp, daqui a pouco eu abro, pode deixar, obrigado por mandar. Hugo Patrazzo, boa noite, Hugo. Mandei uma foto no Instagram, não sei se ajuda. No Instagram, eu vou tentar abrir depois. Me lembra aqui que eu abro. Luiz Alves, boa tarde, boa noite, Luiz, seja bem-vindo. Ô, Luizão mandou um troco pra nós. Luizão mandou um troco pra nós. Vamos pôr aqui. Vamos pôr como tá o nick dele aqui. Psico Luiz. Psico Jesus. 10 cruzeiro aqui na rifa pra ele. Luiz, obrigado, meu irmão. Muito obrigado. Muito obrigado mesmo pelo carinho de vocês. Muito obrigado. Dança mais, agora a gente tá dançando muito pouco. Previsão de... Nossa, Jesus. A live tem que ser recorrente. A live tem que ser recorrente. Pode ser lá no lúdico mesmo. Tinha que ser uma vez a cada mês e meio, assim, né? Igual uma vez por bimestre, para a gente definir a taxa Selic do modelismo. Boa noite, Kito. Boa noite a todos. Obrigado pela força. Consegui um Tiger 1 antigão da Tamiya. Boa. Monta bem esse kit, viu? Esse kit tá velhinho, mas eu ainda gosto dele. Aqui deu merda na pintura do Porsche. Diferença de tonalidade do capô para a lama para o resto do carro. Já de molho no... Ixi. Ai, ai, ai. Eita, mas... Pode chamar que você não está cobrando? Vamos chamar. Não tem que ter concorrência mesmo, você tá certo. Juntos fortalecemos o hobby. Não tem, não é momento de ter concorrência dentro do YouTube. E outra, a gente que faz as coisas de casa, sozinhos, né? A gente tem uma limitação conceitual, né? A gente precisa entender assim, que não é todo mundo que vai gostar do Chiquito, não é todo mundo que vai gostar das coisas que estão na bancada dele, das coisas que ele fala, das opiniões que ele tem. Isso é normal, né? Isso é normal, ninguém agrada todo mundo, né? Mas se só tem o Chiquito e o cara não gosta do Chiquito, o cara não entra no YouTube, né? E se a gente tem mais opções, mais gente fazendo live, mais gente criando conteúdo, mais gente interagindo, fortalecendo o hobby, né? Aí alguém vai falar na linguagem que esse cara gosta e você bota mais um cara dentro do YouTube, né? E a comunidade vai se fortalecendo, né? Então eu digo o seguinte, inclusive... Quem tem vontade de vir para o YouTube, venha. Precisa da minha ajuda, minha consultoria, né? Se quiser usar alguns dos formatos que eu tenho aqui no YouTube, pode usar, sabe? Eu meio que chupinhei outros canais também, sabe? Não sou dono desses formatos todos, né? Venha, ajudo, ensina a usar o OBS, te dou... Porque tem espaço ainda, tem espaço. A gente precisa... Tem muita gente no hobby que não vem pra cá na hora das lives, né? Então não é hora de dividir picuinha. Eu gosto muito... É mais do que respeito e corporativismo aquela live, né? Eu gosto muito de todo mundo que estava lá, sabe? Eu talvez não estivesse onde eu estou
se tivesse faltando um daqueles outros caras ali da live, né? Se não tivesse o Paulo para começar tudo, se não tivesse o Tom para dar uma organizada no, na coisa toda, se não tivesse o Lúdico para entrevistar a galera, introduzir umas coisas novas, né? E ficar falando bem de Chiquito por aí, né? Então eu gosto muito daquela turma. Eu gosto. Minha live favorita é aquela lá. Greg Lima, boa noite, Greg. Seja bem-vindo. Esse ano eu já montei 5 biplanos. Tem mais 2 na bocada. Boa, Greg. Boa. Aí sim, hein? Aí sim, tá, teu ano tá produtivo, cara. Continua. Chegando agora, tava na maquete. Boa live, Chiquito, todos os amigos. Calor hoje. Hoje tá calor. Seja bem-vindo, Mário. Seja bem-vindo, Geraldo Marcicano. Geraldo de Oliveira mandou um pix pra nós aqui. Mandou um cafezinho pra nós aqui. Chegou 2, né? Chegou um pix. Vou comemorar os 2 aqui. Chegou um pix do Luiz também. Opa, Luiz. Mandou um superchat e um pix. Aí sim, ajuda em dose dupla. Deixa eu colocar aqui. Deixa eu acrescentar mais. Foi mais 10 no Pix. Deixa eu acrescentar mais 10 aqui pro meu amigo Luiz. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado mais uma vez. Ai, ai, ai. Que... E o Geraldo, né? O Geraldo, quanto que foi? O Geraldo... Opa! O Geraldo mandou bem sempre. Geraldo de Oliveira. Vamos por ele aqui. 20 nominhos aqui pro meu amigo Geraldo. Tá lá, meu amigo. Obrigado, viu? Obrigado, Luiz. Obrigado, Geraldo, pelo carinho, pela ajuda sempre. Muito obrigado. Muito obrigado. Dança mais, gordinho. Você não tá dançando o suficiente pra saber. Estou um pouco frustrado de não conseguir montar. Eu queria esse ano, mas as prioridades de trabalho e de família foram mais altas. A gente se entende, Rogério. Também não se cobre por isso, não, né? Se cobrar é pior também, né? Porque aí a hora que você conseguir um tempinho de bancada, você vai chegar com um monte de cobrança e também não é legal. Também não é legal, né? A vida... A gente faz planos só para ver eles ruírem. Esse é o fato, né? A gente só faz plano para ver eles darem errado. É o único prazer da vida, né? Então a gente põe meta, a gente tenta, mas acontece de não dar certo, tá? E não se pese por isso, pelo menos não no, falando do hobby, né? Porque senão a hora que você conseguir sentar na bancada para trabalhar, você vai falar assim, putz, eu preciso compensar as coisas que eu não fiz e... Não. Já foi errado. Terminando o Norseman, manda umas fotos, Chiquito. Boa, João. Manda aí. Seja bem-vindo, cara. O que é 51 fofolete? 51 fofolete no kit? Qualquer um da Tamiya Brasil. Agora entendi. Falei, o que é qualquer um da Tamiya Brasil? Ah, um kit de R$2.000. Entendi. Luciano, boa noite, Luciano. Um abraço pra você, meu amigo. Sempre bom tê-lo aqui conosco. Muito obrigado pela sua presença. Uni Holland também tá aqui com a gente. Um abraço. Abraço, Vini. Luciano aqui dando boa noite pra nós também. Um abraço, Luciano Soares. Ricardo Henry, faz tempo que eu não vejo você por aqui, meu amigo. Boa noite a todos, Chiquito. Tira uma dúvida pra mim. Os kits da Edward é bom? A Edward é uma boa marca. Eu particularmente gosto da Edward. Eu particularmente... Hoje... Edward é uma marca... Que os kits chamam a atenção, né? Tem um 109 novo lá que eles lançaram,
que ele olha para mim, olho para ele, né? Eles lançaram o K agora. É uma marca que eu gosto, é uma marca que eu admiro, mas assim, usando... Achei um negócio aqui. Não sei o que é, mas achei bonito. Usando o que eu estava falando mais cedo, né? Edward entra nessas marcas, assim, kits intensos, projetos intensos, né? Mesmo se você estiver montando um ótimo Edward, um kit muito bom da Edward, vai ser um kit que vai te dar trabalho e vai te carregar um pouco, sabe? Com exceção, por exemplo, sei lá, aquele Henkel 280 que eu terminei, ele é um kit bem bobão, assim, né? Bobão no sentido não ofende ninguém, né? Não faz maldade pra ninguém. Mas a maioria dos Edwards são kits pesados. Kits que demandam não vou usar a palavra que eu usei hoje, que demandam intensidade. Mesmo quando eles são muito bons, né? Então nunca é uma montagem fácil. Ela pode ser fluida, ela pode render, só que mesmo assim são kits que necessitam muita hora bunda na cadeira para terminar, tá? Não é um Tamiya, por exemplo. Não é um kit que você chacoalha na caixa e o kit pula montado. É um kit que exige alguma coisa do modelista. Mas você é um cara descolado, você é um cara que já monta um tempo, você encararia um Edward com uma tranquilidade, né? Eu já montei pequenos modelos da Edward, né? Você está fazendo um falso. Eu já montei, por exemplo, um Avia 532 da... desse tamanho, assim, ó. Pequenininho, 1,72. Você tem uma ideia, ele é tão pequeno que o Royal Class dele vem peça para fazer 4 kits completos. 4 kits completos. Não é vem peça e sobra. Não, você consegue montar 4 kits do mesmo avião. E eu fiz um desses. Meu aluno ficou com os outros, eu peguei um para mim para fazer. Paulada. Paulada. Você montar um kitzinho desse tamanho... bonitinho, bem jetado, bem engenhado, boa arquitetura, mas paulada no Kengo. Ainda escolhi uma versão super difícil de pintura, sabe? Mas eu gosto, eu gosto de Edward. Edward é uma marca assim, tá no balãozinho de marcas que gostamos. O certo para você encarar um Edward é você ir com... você ir com a expectativa certa. Eu vejo galera errando, porque galera vai em Edward achando que tá indo em Tamiya. Eu já vi cara que não montou o kit, bater no peito assim, e diz: se a internet der umas piscadelas aí, é a minha internet aqui que tá dando umas picotadas. Agora parece que estabilizou. Boa noite, Chiquito. Boa noite, Manuel. Seja bem-vindo, meu amigo. Já vou chegar no WhatsApp lá, vou abrir todo mundo. Decalta minha, que está meio áspero em alguns pontos. Já viu isso? Acho que não terei problema, mas muita cautela. É carro de... Castrol Celica. Já compro o Liquid Filme ou um verniz. A gente testou verniz poliéster, funcionou, verniz acrílico funciona. E Castrol Celica, velho. Kit dos anos 90. Espere pelo pior com esse decal aí, Marcelo. Fazendo mais um estudo para mais um projeto, o MB339, jato italiano, com esquema da Força Aérea Argentina. Que legal, hein?
Bom projeto esse, mano. Isso aí vai ficar legal. Putz, fechou a última loja de modelismo de Brasília. Como chamava a loja? Eu conheci a loja, né? Conheci a virtualmente. Fechou? Puxa vida. Notícia triste, Luiz. Live dos quatro poderia ser nos padrões do GMBC. Será que rolaria copiar o que o pessoal do GPC tá fazendo? Cada um na sua bancada, resenha, sem pauta. É, se for recorrente, né? Se for recorrente, a gente copia. Copia a galera do GPC. Podemos copiar vocês, tio? Podemos, né? Ele falou que pode, então tá bom. Então, podemos copiar. Um abraço, tio, que seja bem-vindo. Reinaldo Carvalho, seja bem-vindo. Roberto Dias, hoje trabalhando no Morumbi assistindo a live. Boa, Robertão. Obrigado. Estou com dois Edwards aqui. Eu abro a caixa e dá desespero. Não, não precisa dar desespero também. Não precisa pra tanto. Boa noite, Marcelo. Seja bem-vindo. Boa noite, Leonardo Schwarz. Hobby Art, isso mesmo. Puxa vida, fechou, Hobby. A Hobby Art é antiga, né? Hobby Art despachava caixa pra eles de trompeter quando eu trabalhava na original. Puxa vida. Que pena. Um abraço pros donos da Hobby Art. Era uma loja que eu não conhecia, né? Eu inclusive, eu não conheço Brasília, né? Tem até parente em Brasília e não conheço. Mas era uma loja que... É aquilo que eu sempre falo pra vocês. Gravitacionou muito modelista em volta dela, né? Então, toda a comunidade modelística de Brasília e do entorno, né? Se fez em volta da Hobby Art, né? Mais uma que se vai. Pena. Eduardo Martins, boa noite, Edu, seja bem-vindo. Argentina usou os MB339 na Guerra das Malvinas. Acho que é o que ele vai fazer, né? O Manuel falou que vai usar. É que o Manuel... Eu vou explicar aqui, né? O Manuel, ele é europeu. Ele é europeu. Ele chama as Malvinas de Falklands. E eu vou falar, ele tá certo. A gente tá errado. Porque a Argentina... Os argentinos, eles, às vezes eles esquecem desse fato. Então a gente... É bom alguém relembrar eles. A Argentina perdeu esta guerra. Tá? Então o lugar continua chamando Falklands. Continua sendo um território inglês, né? Então a guerra é a guerra dos Falklands e não a guerra das Malvinas. E antes de começar a guerra, rolou um plebiscito na ilha para saber se a ilha queria ser um território inglês ou eles queriam ser entregues aos argentinos. E as 82 pessoas que moravam na ilha votaram para continuar sendo ingleses, né? Então, além de tudo, a Guerra das Malvinas foi uma tentativa de golpe da Argentina. Porque, democraticamente falando, os moradores das Ilhas Falklands queriam continuar sendo ingleses e não argentinos. Boa noite, Rose. Seja bem-vindo. E você, Manuel, não sei se você está acostumado a lidar com esse assunto com sul-americanos, mas os sul-americanos insistem em chamar de Malvinas, mesmo lugar se chamando Falklands, tá? Então, Falklands e Malvinas são os mesmos lugares, só que vocês estão certos. Boa noite, Rose, seja bem-vinda. As pessoas de lá querem ser inglesas
também, né? Tá exatamente o que eu falei, né? Tem dois jeitos de fazer um argentino perder a estribeira rapidinho: chamar as Malvinas de Falkland e dizer que o Pelé foi melhor que o Maradona. Dois fatos, né? Inexoráveis. Acho que ainda deve ter placas pelas estradas argentinas com a oração Las Malvinas são na Argentina. É. Mas aí, Mário, é o seguinte. Papagaio também fala, né? E sendo bem bem pragmático, né? A discussão Pelé e Maradona ainda dá margem para alguma discussão. Dá uma margem, não jogaram simultaneamente, a exploração midiática foi bem diferente de um para o outro. Maradona, se ele não é melhor que o Pelé, ele está muito próximo e muito disparado do segundo, do terceiro lugar, por exemplo, sei lá, Messi, né? Sei lá, colocaria Messi lá, né? Mas o Messi agora, pelo menos, ele tem o mesmo número de títulos mundiais que o Viola, né? Então, pelo menos, ele igualou a marca do Viola no futebol mundial. Essa discussão ainda dá margem, sabe? Essa discussão ainda dá margem e ainda você chega num inconclusivo, né? Eu, apesar de que eu acho que essa discussão se vale muito pela super exposição que o Maradona teve, e se a gente tivesse essa mesma super exposição no Pelé, aí seria indiscutível, né? Mas de uma forma ou de outra, eu considero Pelé maior do que Maradona. Agora, Falkland não dá para discutir, porque o caralho da bandeira da rainha continua no caceta da ilha. Não tem como discutir isso daí. Perdeu. Não ganhou. Ah, mas acertamos o navio, não sei o quê. Acertou o navio, tinha mais 40 no lugar. Perdeu. Não tem margem para essa discussão. É Falklands e ponto final. Não tem especulação, não tem pragmatismo, não tem prisma que melhore a situação. Né? E pior, o pior de tudo, né? Essa oratória, tanto a guerra quanto a oratória posterior à guerra, foi uma construção midiática do governo argentino para maquiar o péssimo governo que eles tinham. E o argentino, que é um povo culto, um povo letrado, um povo educado, caiu! Tomou para si essa oratória até hoje! 40 anos depois, não tem, os caras não estão mais lá, não tem mais ditadura, não tem mais nada, os caras estão nessa ainda. O que é pior de tudo. Que é pior de tudo. Vamos ver. Opa, tem uma sessão de coisas aqui para mostrar. O que temos aqui? MiG-3. Isso aqui é um MiG-3. Isso aqui da frente é um MiG-3 também? Parece, não parece? Mas não é, né?
Não é um MiG-3, é diferente isso aqui. É russo. Mas não sei o que é. Aqui temos um lobo focal. Um Focke Wulf. Tá com cara de ser um D9. Compridinho. Motor. O que temos aqui? Hawker Hunter 148 da Academy. Cara, esse kit, ele não é bom, mas ele também não é ruim. Esse kit tem Hawker Hunter pior pra fazer dele, né? Ah, isso aqui, que é MiG-23, sei lá. E esse é um Hurricane. Vamos ler mensagens aqui. Por todos os lados, tem uma história engraçada de que um guia turístico de lá. Essas placas são porque a Argentina, se a Argentina parar de afirmar isso, eles perdem o direito sobre as Malvinas. Que direito? Direito aqui. Só que esse guia morou nas Malvinas, levou uma moto de lá para a Argentina continental. Cobraram imposto de importação sobre ele, importação dele sobre a moto. Ou seja, argentinas, são argentinas quando convém. E cá para nós, com as operações britânicas para bombardear as bases com os Vulcans, me fariam entregar aquelas ilhas se eu fosse argentino, porque vai ter vontade assim lá longe. Anselmo Augusto, boa noite, Anselmo, seja bem-vindo. Trabalhos do nosso colega Marco Ribeiro, obrigado por compartilhar. Vamos ver aqui. Eita, o bicho é grande aqui, hein? O Wendel mandou para nós Tupolev 22. Foto pra burro, hein? Acho bonito isso, né? Tem uma galera aqui dentro, só que todo mundo num assentinho de caça, né? Todo mundo ejetava. Legal demais. Bonito, hein? O desodorante faz o que no kit? Qual que é o segredo? Revela pra nós. É no lugar do verniz. Fiquei curioso agora. Passa esse tutorial pra nós. Aqui todo o processo. Amarelinho. Desamarelou. Tá voltando pra trás a montagem. E o Tupolev virou um Lancaster de repente? Curte uma astrozoba grande, hein, mano? Tá louco. Numa mesma casa, um Tupolev 22 e um Lancaster? Tá louco. Mas vamos lá fazer uma convenção de plasma deles mundial lá no Zé Peixe. Junto com os barcos dele lá. Muito obrigado, Wendel. Quem mais aqui mandou pra nós? Fotos melhores do Spitfire do nosso amigo Flávio Quintal. Ah, eu não sou perito em dizer isso aqui, viu, Cruno? Mas teve. E teve o caso famoso do Vulcan que pousou aqui no Brasil, né? Teve um Mayday aqui. Um Merdei. O cara teve que fazer um pouso forçado aqui no Brasil.
Já chega, Anselmo. Vamos mostrar teu kit aqui. Vou mostrar todo mundo hoje, porque hoje eu tô com preguiça de pensar. Bonito, né? Esse é o 1,48 da Edward, né? A geometria desse kit tá bem bonitinha, viu? Tá um speech bem simpático, né? Tem que ter porta, né? Avião inglês tem que ter porta, senão o piloto não entra. Inglês não entra em nenhum lugar que não tenha porta. Você entendeu? Por exemplo, a Argentina perdeu a chance, entendeu? Como tirar os ingleses de Falklands? Arranca as portas da ilha, cara. Aí o inglês não entra mais. Não chamaram o Chiquito de estrategista? Com a desculpa de que ele não estava vivo ainda? Uma bela ave, né? Uma bela ave, Spitfire. Eu tô com a saudade de fazer um Spit. Começando o Memphis Belly da Academy. Irá sofrer agora. Irá comer o pão que o diabo coreano amassou. O kit não é tão ruim. Da cara. É o típico kit da Academy, né? O típico kit da Academy 1,72. Mas aquele é grande, né? O kit é grande. E só que eles fizeram com aquele jeitinho e aquela simplicidade que eles faziam os kits 1,72 deles, né? Só que o kit é grande, tem interior, aí dá uma incomodada. Dá uma incomodada. O kit parece meio cru demais, né? Só que essa B17 já tem um problema, cara. Que as duas que eu montei da Academy, as duas deram o mesmo problema. E eram versões diferentes de safras diferentes, né? E então, provavelmente você vai ter esse problema também. É o kit mais empenado que eu já montei na vida, né? As B17 foram os dois kits mais empenados que eu montei na vida. O primeiro lugar e o segundo estão com o mesmo kit. E uma delas, a mais legal que eu montei, deu um trabalho que eu tive que praticamente reconstruir a traseira do avião. Porque nada desempenava o kit. Água quente, reza braba, botar o kit para dormir na encruzilhada. Nada desempenou o kit. Nenhuma técnica do kit desempenou. O outro que eu montei acho que uma G. Ainda consegui desempenar na aguinha quente, vai entortando, vai prendendo no lugar, vai massageando, vai fazendo nheco-nheco, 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 nheco-nheco. A outra não, cara. A outra uma hora eu tive que seccionar toda a traseira e ir reconstruindo em partes. Né? E foi a mais legal, porque eu fiz a SB-17, a B-17 de resgate, que o Brasil teve. E tem uma lenda aí que o avião está em algum lugar guardado, que ele não foi desmontado. Ia para o Museu da TAM, um negócio assim, não foi. Então o Brasil teve uma B-17, acho que foi uma só, se eu não me engano, e era a B-17 mais legal, a SB-17, a SB-17 de resgate, que levava um barquinho de resgate embaixo, para resgatar a gente no mar. Coisa que foi completamente aposentada, né? Depois que inventaram o helicóptero, né? Mas nos anos 40 o resgate era feito assim, né? Você jogava um bote pra galera. Aí tinha comida, tinha cobertor, né? Era uma boa jogar aquele bote. E o Brasil teve. O Brasil teve essa B-17. A versão que eu fiz não foi da FAB. Eu até tentei na época, mas eu não consegui arrumar os decalques. Aí eu desisti e fiz o ZAF mesmo.
Aí sim, hein? Opa! Isso aqui muito nos agrada. Isso aqui. Quem que foi que me mandou, não? Esqueci. Ah, foi o Ricardo. Ricardo, hein? Isso aqui muito nos agrada, hein? Nossa, tá aí um tema que Chiquito tem olhado com bastante carinho ultimamente. Carros e carros de corrida. Louco pra pegar um kitinho desse, cara. Olha. Isso aqui é Gran Turismo na veia. Bonito, hein? Vou até me servir mais um café aqui, porque isso aqui me inspirou. E o azul ficou lindo, hein, cara? Não sei o que você usou aqui, mas foi um tremendo acerto. Bonita, né? É um decalque? Olha, é um decalque. Já fazer um fotoetezinho, né? Com um impressinho 3D, né? É isso aí. Massa, véi, massa, véi, massa, véi. Show. Arrasou, bonita. Pilotados pelo Carrochino e o M Kageiwaya. Kageiayu. Aí sim, hein? Vamos ver o que mais tem. Ixi, tem um monte de coisa aqui, né? Esse aqui é o próximo desafio do nosso amigo Brás Garcia. É o antigo, né? É o que faz motorzinho, né? É o que faz motorzinho. É interessante, né, esses kits estar circulando ainda. Eu vejo eles nas lojas da Tamiya, por aí. Nossa, que legal isso aqui. Anselmo. Ai, peraí. Não, gente. Coceira nas costas aqui. Ao professor Maurício, dos alunos e amigo, um F14A. Legal, hein? Legal esse escrito, ó. A laser. Ó, vamos ver. Vamos ver se o professor Maurício vai gostar do presente dela. Presentão, hein? Tá soltando uma bomba na cabeça de alguém ainda aqui, ó. Esse é aquele míssil radar, né? Anos do 7-1, é isso mesmo? Ah, que data, hein? Que data maravilhosa. Azul do Adrico. Cor da escuderia Prost de Fórmula 1. Nossa, o azul ficou ótimo, cara. Como faria para usar uma pintura opaca, uma pintura fosca, você quer dizer, sem brilho? A pintura opaca é o mais fácil que tem, né? De repente, você fazer poliéster, só usar o poliéster e não tratar ele depois, ele já fica
bem bonito assim, bem, bem foscão, né? Mas é só trocar o verniz, né? E é bem mais fácil do que dar brilho. Por isso que pintor de carro nunca vai ter uma Lamborghini fosca. Muito menos um carro com aquele cinza que tá na moda agora. Cinza Napa, cinza... Carro cor de primer, não, pessoal. Não, pessoal. Pagar caro num carro cor de primer? Aí não, né, pessoal? Oh, tá louco, pessoal. É bonito, hein? O professor Maurício vai gostar do presente. Míssel Fênix. Esse Míssel Fênix é aquele que vai guiado pelo radar, né? Do F-14. Cinza portão. É cor de primer, cara. Cor de par, cor de prime. Já passou aqui na porta de casa a Panamera. O cara gastou quanto naquele carro? Uns 400 mil, 500, meia milha. Um carro cor de primer, cara. Porra, bicho. Não, né? Você vai gastar meia milha num carro, faz alguém pelo menos pintar ele. Não te entregar o primer, bicho. Você tá pagando caro. Faz o cara pintar o carro, pelo menos. Posso dar uma dica pra vocês? O dia que vocês forem comprar um carro com esse espírito, assim, quero comprar o carro mais caro que o meu dinheiro faz valer, comprem carros vermelhos. Vermelho é o pigmento mais caro que a gente tem ultimamente. Esse valor não é repassado para o cliente final, porque ficaria inteligível, né? Por que que o meu Kwid vermelho é mais caro, né? Mas é a tinta mais cara que tem. Então, se vocês quiserem dar um preju em quem está fabricando o carro de vocês, comprem vermelho. Mas não risquem o carro, tá? Porque aí vocês vão levar no funileiro e o funileiro vai cobrar o vermelho de vocês. Chiquito, por que que o vermelho é a cor mais cara? Não sei. Não sei, sinceramente. Não sei por quê. Mas é. Se alguém souber, põe aí no chat que a gente repercute. Bonito, hein? Gosto muito de F-14, eu sou meio suspeito pra dizer. O F-14, na minha opinião, é o último avião bonito que o americano voa. Gosto do F-15, mas acho ele feio pra burro. O F-16 é bonito. F-16 é bonito, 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 né? Mas ele foi desenhado fora dos Estados Unidos, então não conta, né? O design do F-16 é dinamarquês. Pouca gente sabe disso. O F-18 é feio pra burro. É feio de doer. O Hornet e o Super Hornet. Feio pra chuchu. Pegando os principais, assim, né? O F-22 é bonito. Mas eu gosto mais do F-35. O F-35 eu acho mais simpático.
e o F-22. O F-22 não chega a ser feio, mas o F-35 me parece ser um avião mais simpático. Mas os dois são mais feios que o F-14. O que você mandou aqui para nós, Luiz? Uma torre de canhão. Eu não sei, eu olho para um F-22. Eu vou ser meio cretino no meu comentário agora, né? Por favor, não me cancele. Mas olha para o F-22, eu não sei, eu associo a ele a imagem daquele office boy que trabalha na 7 de abril em troca de salário mínimo, mas ele tem um Oakley de R$5.000 com uma lente laranja. Aquele avião todo preto com aquela cabine laranja me remete a isso, cara. Aí eu não consigo... Não consigo nutrir muita simpatia por ele, sabe? Ah, você bota a foto assim, um de outro, assim, é same energy, entendeu? O cara não tem reboco na casa, o cara não ajuda a mãe com a despensa, mas comprou um óculos da... um Juliette da Oakley por R$2.500, entendeu? Parcelado no cartão da mãe ainda. No cartão da Marisa, da mãe. Né? É essa a imagem que o F-22 me passa. Temos mais. Oh, fechou tua B-17? Boa, hein? Boa sorte. Meio caminho andado. Espero que você não sofra do mesmo mal que eu sofri. Mais alguém quer mostrar alguma coisa aqui? Eu tô com a impressão de que eu deixei alguém pra trás. Alguém mandou coisa nesses últimos dias. Daniel me mandou, por exemplo. Não, Daniel me mandou outras coisinhas. Open 2023 e plastomodelismo, grupo de pesquisa e plastomodelismo, ratos de hangar. Já tô nome. 25 e 26 de novembro, reserve essa data. Associação dos Ex-Combatentes do Brasil, Distrito Federal, quadra SGAN 913, módulo F, Asa Norte. Tá aí, ó. Mais um evento surgindo. Tô lendo aqui, mas. Tô lendo no paralelo aqui, porque. Não foi ninguém da organização que me pediu pra ler, né? Então. Chiquito, boa noite. Boa noite, Marcos. Dá pra usar tinta óleo diluída com fluido de Zippo pra fazer o wash de sobre tinta acrílica como a da Tom Colors? Dá. Dá. Dá sim. Tá? Você tem que tomar cuidado que o fluido de isqueiro seca muito rápido. Muito, ele dilui super bem, mas ele seca super rápido. Tá? Eu já fiz muito wash com fluido de Zippo, mas hoje não vale a pena, né? As latinhas, você vai pagar 15 conto uma latinha de fluido de Zippo. Eu até tenho uma aqui, mas eu tenho pro meu Zippo mesmo, né? Deixa eu até achar, ver onde ela tá. Mas dá sim. O fluido de Zippo, ele é um bom diluente para quando você precisa que o wash seque muito rápido. Tá? Qual que é o momento de necessitar de um wash que seque muito rápido? Quando você está fazendo ele, por exemplo, numa tinta mais delicada, como Tom Colors. Eu não sei de onde você tirou esse raciocínio, mas esse raciocínio está bem construído. Tá? Tem que tomar cuidado também
que o fluido de zippo ele é muito forte, né? O atrito pode acabar incomodando a tinta acrílica à base d'água, que a tinta acrílica à base d'água ela não é completamente inerte à água rasa. Ela precisa... A água rasa precisa de um tempo em exposição para na tinta acrílica para atacar ela, mas ataca, né? Mas dá sim. Que nesse calor, Marcos, eu não sei de onde você está falando, mas nesse calor, né, a água rasa, eu não uso água rasa, né, eu uso Ecosolve. O Ecosolve está secando dentro da garrafinha, né? Então, assim, na hora que você joga no kit, não é problema nenhum de secagem, né? Pelo contrário, seca rápido demais. Zippo tem que cuidar que é meio tóxico. O que que não é tóxico nessa vida, né? Zippo é querosene. Querosene de petróleo. Querosene é a terebentina sintética. Né? A terebentina também é tóxica. Né? Gostamos de coisas tóxicas. Ninguém tá querendo viver para sempre mesmo. É, reconhecem esse daqui? Fotos tiradas diretamente do Complexo Aeroespacial Vila Buarque, né? Essa construção aqui. Reconhecem este supositório? Eu tirei as janelinhas, pessoal, para quem acompanha no sábado. Eu vim aqui com a... A princípio, não. O Ecosolve não... Todos os solventes de tinta óleo acabam atacando um pouco as tintas acrílicas, né? As tintas acrílicas, como eu disse, elas não são inertes. O Ecosolve eu tenho usado no lugar da água rasa porque o Ecosolve tem atacado menos o plástico. O plástico que a gente usa aqui, o poliestireno, ele está muito sensível à nossa água rasa e não deveria. Eu não sei se a nossa água rasa está extremamente radioativa e tóxica, acredito que sim, ou se é os kits que estão vindo ruim de fora. Mas aí, por isso que eu troquei pro Ecosolve, né? E o Ecosolve tem aquele cheirinho de citronela que espanta os mosquitos. Tá aí. O foguete na live maratona. Pronto para o lançamento. Eu tirei foto aí porque, obviamente, era o único lugar da minha casa que cabia ele com uma iluminação decente para tirar uma foto, né? Eu devia ter tirado essa foto à tarde, porque aí bate sol nessa varanda. Mas essas fotos ficaram razoáveis. Nosso kitzinho da maratona. Ah, deixa eu ver que alguém me mandou coisa no Instagram, né? Foi isso que alguém me falou? Estragão. Vamos ver se a gente consegue abrir. Por aqui. Alguém comentando alguma coisa. Paparapapá. Caraca, bicho, que trabalho bonito. Olha isso. Pera aí. Vou arrumar. Pera aí. Bonito, né? Vocês não viram nada. Paga pra cá.
Toma na cara, sociedade. Legal, né? Já que é seu primeiro diorama, o colega tá aí, eu esqueci quem que era, né? Ele tá aqui como Working Craft. Eu não lembro quem que era aqui. Mas se você estiver aí assistindo a gente, eu vou te dar duas dicas. Mas você tá indo bem, você tá indo bem. Isso aqui ficou legal demais. Tá? Primeira coisa. Cuidado com gramas monocromáticas. Sempre dê uma temperadinha na cor da grama. Sempre tenha dois ou três cores de grama diferente. Você dá uma queimada, dá umas falhadas, fazer brotar uns formigueiros, né? Cuidado também com a escala da grama, né? Você vê que o filete da grama aqui tá alto, né? Grama, ou você reduz a escala, ou você dá um jeito de pôr uma grama estática, porque aí vira um capinzinho alto. Tá? Dá uma quebrada nesse campo de futebol. E outra coisa, né? A casinha velha, bonitinha, a casinha tá animal. A casinha tá sensacional, né? Essa iluminação aqui, não é a bancada do Chiquitão, a iluminação tão forte assim. Um LEDzinho amarelo, um LEDzinho dimerizado, né? Pra fazer um charme, né? Não sei também o quanto da foto que tá influenciando isso, né? Mas tá muito forte essa luz. Parece que alguém tá sendo abduzido dentro dessa casa, né? Uma luzinha mais fraca, assim, pra uns filtrinhos. Não consegue dimerizar o dimmer, o LED, pega os quadradinhos de LED, vem com um canetão vermelho, por exemplo, canetão laranja, vem pintando eles. Aí você cobre eles, na hora que eles acendem mais apagadão. Né? Mas a ideia tá sensacional, a ideia, né? E a construção tá muito boa aqui também, né? A construção tá joia. Eu mesmo não faria melhor essa casa aqui. Quem que chegou aqui? Alexandre Rodrigues, um abraço, Alexandre. Água rasa acrilex do tubinho é boa mesmo, né? Eu gosto também. Mas se eu vou até a loja comprar água rasa acrilex, eu já compro o Ecosol. Gosto do cheirinho do Ecosol. Estamos aqui para isso, cara. Mas continua que você já mandou super bem, cara. É só pequenos ajustes. Tá bem legal isso aqui. Bem legal. Muito bom, muito bem construído, muito bem posicionado no diorama. Tá show. Tá. Meu primeiro diorama não foi bonito desse jeito. Chiquito, mandei mais uma foto lá no zap. Vamos ver se vale a pena a minha ida até o WhatsApp. Eita, você gosta mesmo das coisas, né? Porra, não tinha. Não. É o kit da Monogram, né? Essa caixa não parece, né? Faltou uma referência aqui, né? Essa caixa é a Lapa da cidade aqui, só.
negócio. Sim. É grande. Vocês entendem. As duas mãos não aparecem na live. Tá bem de espaço pra guardar kit em casa, hein? Minha próxima era Aracaju, eu vou montar uma caixinha de uns kits montados pra ir guardar aí na tua casa. Tá com esse espaço todo, tá com esse hangar todo aí. Ai, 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 mostrei todo mundo. Droga, não consegui enrolar por 3 horas. Vou ter que montar um kit aqui. Fracasso. Como que nós estamos na Twitch? Estamos funcionando aqui na Twitch, bonitinho. O YouTube está na paz. Vamos ligar aqui a nossa... nosso gato. Oh, o gato já estava ligado hoje. Nem falamos oi pro gatinho. A casa tá suja, né? Deixa eu dar uma limpada nela aqui. Ai, ai, ai. Lembrando, sexta-feira temos live no Figurando. Sigam o Figurando. Preciso da força de vocês, tá? A gente precisa um número mínimo de seguidores ou um número mínimo de visualizações para a gente poder desbloquear coisas como clube de membros, superchat, esse tipo de coisa. Então, colaborem lá com a live do Figurando. Sexta-feira, por volta das 19 horas, a gente vai estar por lá, tá bom? E eu já tô aqui produzindo peças para serem feitas no Figurando. Ó, ó. Chiquito com más intenções. Ai, ai, ai. Essa caixa... confesso, me dá um pouco de medo. Principalmente a hora que eu vou ter que modelar umas coisas dela aqui, né? Tô até fazendo um curso de modelagem 3D. Curso bom, né? Eu já aprendi coisas do tipo como abrir o software, né? Acredito eu que mais uns 6 anos de curso eu consiga fazer alguma coisa no software. Nós vamos... O importante é mantermos a fé inabalável na vitória final. Aqui acho que eu vou fazer uma estratégia seguinte, eu vou... eu vou limpar todas as peças aqui do estágio do motor. Mas não vou colar tudo. Vou deixar tudo à disposição. Para aí a gente ir vendo as modificações necessárias. Às vezes a gente consegue fazer... a gente consegue pintar o mainframe e depois vir inserindo... as modificações, eu acho mais fácil até. Deixa eu tirar aqui que nós estamos com a legenda errada, né? Então, estamos no projeto Discovery, estamos no Layton House. Projeto Discovery, inclusive, não voltará mais o projeto Discovery. Acabou-se.
Acho que é um bom plano esse que eu fiz. Mas eu vou deixar as coisas separadas, porque... Sai daqui, mosquinha. Pera aí. Porque aí fica mais fácil de executar algumas intervenções. Se a gente conseguir colar, a gente cola. Certo? Então, o que, que a gente já tem aqui? A gente já tem o bloco do motor, com os dois cabeçotes. Agora a gente pode fazer essas peças aqui, deixar elas prontas. Vamos com bastante calma. Projeto complexo, nós estamos aqui com calma. Pressa, a gente se atrapalha. C3 está aqui. Quem que chegou aí? Luiz Markovitz. Boa noite, Luiz. Seja bem-vindo, meu amigo. Lembrando, quem quiser, quem puder, pagar um cafezinho pro Chiquito aí, mandar um superchat, mandar um pix, fazer o gordinho queimar umas calorias aí, a gente agradece. A gente agradece a ajuda de todos vocês. É sempre bem-vindos. Não se sintam coagidos a ajudar. Mas saibam que se vocês não ajudarem, eu vou começar a gostar bem menos de vocês. Mas não se sintam coagidos com isso, tá? Eu tô imprimindo uma peça pro figurando. A base da peça vai demorar um dia e 19 horas para ser feita. Vai trabalhar, hein, amiga? Trabalha aí. Quem assistiu o vídeo que eu liberar amanhã vai sacar o que que é. Está sendo feito. Impossível projeto do figurando. Quem é que chegou aqui? Ari Carvalho, Arizão. Boa noite, Ari. Seja bem-vindo. O EcoSolve é da Acrylex, certo? Sim, com esse nome que a gente conhece, é o da Acrylex. As outras marcas têm seus EcoSolves semelhantes. As marcas têm também. Mas com esse nominho aí, é o Acrylex. Like 73, bastante like, né? Você que tá assistindo aí, você já deixou seu like? Deixa seu like aí no Chiquito. Não mesquinhe likes para o Chiquito. O canal é pequenininho, a gente precisa de todos os likes aí. Quero ver se todo mundo que tá assistindo deixou o like. Salve, salve, Chiquito e amigos. Ótima noite a todos. Ótima noite, Coutinho. Seja bem-vindo. Oh, a audiência tá boa, hein, cara? Estamos com 50 pessoas aqui. Não divulguei em rede nenhuma. Vim seco pra cá. Isso aí. Gostei de ver. Já vamos bater os 80 likes. Tarapapá. Padrinhos, já assistiram os vídeos da semana? O que, que vocês acharam? Vocês gostaram do vídeo com o meu aerógrafo de R$90? Eu achei sensacional. Achei sensacional. Tô com... Até guardei o treino aqui, ó. Pra mim. Guardei o treino. Tô de olho em vocês, ó. Tô vendo o que vocês estão fazendo aí, viu?
tá aqui. É o olho. O olho do Chiquito, o olho que tudo vê. Ô, Doug, faz tempo que eu não te vejo por aqui, meu amigo. Seja bem-vindo. Chega mais. Grande modelista. Pessoa que faz paper model, a gente chama do quê? Paper modelista? Apesar que o Doug monta kits também. Um abraço, meu amigo. Seja bem-vindo. Fernando Augusto Vieira, um abraço. Seja bem-vindo. Minha contribuição. Mais um cafezinho chegando aí. Vamos ver. Mais um cafezinho. Mais um cafezinho chegando. Por que, que o Banco Inter não avisou? Ah, o Banco Inter avisou sim. Não vou colocar você na rifa, né? Mas obrigado mesmo assim. Muito obrigado. Ah, já estamos 82 likes. Viu como vocês entram na live do Chiquito e esquecem do like? Seus maledetos. Minha maldição para vocês é um dia vocês vão ter que fazer um canal de YouTube e as pessoas não vão dar like. Não. Gostei dos dois. Ainda mais com o meu One Tools aqui do lado. Esses aerógrafos chineses, eles são baratos, viu? Quanto você menos espera deles. Mas posso falar? Alguém botou no grupo. Eu não quis comentar lá, vou comentar aqui. Alguém colocou no grupo que é o seguinte, pessoal. Eu fiz um... Vou mostrar para quem não é padrinho. Eu fiz um vídeo fazendo um review de um aerógrafo que eu comprei só para ter os copos. Eu estava precisando de copo de aerógrafo de sifão. E estava mais barato comprar o aerógrafo do que os copos separados. O aerógrafo custou R$90. Aí eu contei uma história lá que eu já contei aqui no canal. Contei porque eu fiz uma temporada só com esses aerógrafos. Que eu tinha um aerógrafo desse que era muito bom. E depois alguém me deu outro aerógrafo que era parecido, mas era muito ruim. A pessoa que me deu o aerógrafo que era muito ruim, o aerógrafo era o Wonder. Era o link que alguém botou no grupo hoje. Não quero afirmar nada. Não quero afirmar nada. Mas preciso lembrar para vocês. Lembra que eu contei que me deram um aerógrafo desse que estava muito ruim, que não funcionava de jeito nenhum? Era da Wonder. Aí fica por conta risco de... Quando eu penso que sei, descubro que não sei tanto assim. Ou o Chiquito engana bem. Um dos dois. Ai, como é loroteiro esse Chiquito. Mas posso falar também? Então, eu tenho... Esse meu conhecimento, né, de kits, de marca, essas coisas. Hoje teve alguém num grupo que me chamou de enciclopédia do modelismo. Isso daí é o acúmulo de dois amigos meus muito próximos, né? Um, infelizmente, a gente não tem mais contato, mas o outro ainda assim. Esses sim eram enciclopédias. Que eram gente que monta muito. Esse amigo meu montava um kit por semana. Ele montava bem, assim, montava razoável, né? Não era aquela obra de arte esplêndida, mas fazia direitinho. Fazia o que tinha que ser feito. Aí o cara tinha muita bagagem de kit, né? O cara tinha muita bagagem. Você perguntava pra qualquer kit pro cara, o cara, não, esse kit aqui é igual do tal, até montei na caixa tal, fiz do fulano de tal. E eu convivia com esse tempo com esses dois amigos meus que eram assim. E a gente acumulou muita coisa. Trabalhei muito tempo em loja.
né? Frequentei lojas diariamente, né? Foram uns 10, 12 anos frequentando loja diariamente. Aí a gente vai abrindo caixa, vai descobrindo coisa, né? Peguei muito kit na mão. E a montagem, né? Montagem minha, montagem encomenda, montagem com aluno. Você vai pondo o pé em águas que você nunca imaginou. Aí criei essa bagagem toda que vocês gostam. Mas na pré-produção dos vídeos e na produção dos vídeos, eu também descubro bastante coisa. Então eu estou enriquecendo o meu vocabulário. Confesso que nesse último vídeo que eu fiz para os padrinhos assistir essa semana, falando da MRC, eu conhecia a MRC dos trens, mas eu jurava, eu não sabia que era a mesma empresa. Descobri na produção desse vídeo, fazendo a pré-produção desse vídeo. Sabia da existência, vendia coisas da MRC quando a gente trabalhava em loja, mas nunca tinha ligado o nome à pessoa. Descobri produzindo vídeo para vocês. Então é muito legal porque eu também estou descobrindo umas coisas. Também estou estudando a respeito de muita coisa. E também vou confessar uma coisa para vocês. Importante. Vale para tudo que vocês estão fazendo neste momento no mundo. Tá? Sempre que eu vou pesquisar sobre uma marca, um fabricante, um kit, uma data, eu sempre dou uma passadinha, além Skillmates, esses lugares de praxe, Google, eu tenho sempre dado uma passadinha no chat GPT. Eu sempre vou lá com a questão, digito no chat GPT para buscar algumas informações. Tá? ChatGPT, ele já me deu algumas informações importantes, tá? Mas ele erra muito quando ele vai falar de plástico de lixo. Muito. Muito. Demais. Eu mesmo fico corrigindo ele às vezes. Ele dá uns erros, né? Batatônicos. Mas eu passo sempre a questão por ele, porque ele também é um bom... Ele é um bom pesquisador de internet. Você faz uma pergunta para ele, ele te dá uma resposta. Você tem que duvidar. Eu não sei nas outras áreas como tá, mas se perguntar de marca de kit, ele dá umas batatadas fortes. Mas aí você pergunta para ele, onde tá a tua referência? Me mostra um lugar aí que me diz isso que você está dizendo. Aí, geralmente, ele te passa uns links e você entra nos sites, nos fóruns, numas coisas diferentes, que estão dizendo um negócio completamente diferente do que ele está dizendo, mas aí ele te passa uma referência boa. Vou apagar uma pizza, isso muito. Nossa, quase pagou a pizza inteira mesmo. Aí sim. Essa live tem que ser recorrente, cara. Essa live tem que ser recorrente. Tem que reunir nós quatro. E tem que botar uns cara diferentes de vez em quando. Ou assim. Faz os quatro e de repente algum dos quatro não pode, bota alguém no lugar, né? Bota a gente que tá começando. E a gente tem que inventar um hashtag pro Lúdico fazer essa live uma vez por mês.
Ale, tá na rifa, meu irmão. Obrigado. Obrigado de coração. Muito bem-vindo à sua ajuda. Muito obrigado. Eu vi um vídeo do aerógrafo, gostei. Pensando em pegar um desses para primer e verniz. Teria que adaptar o conector da mangueira, pois o meu compressor é de 1/8. É, esse é um problema. Mas aí, Rafael, por exemplo, se você for trazer do AliExpress. Vamos abrir o AliExpress. Adaptador Badger. Você já manda vir uma parada dessa. Adaptador de Badger é fácil de achar. De Badger é fácil de achar. De Pache é fácil de achar. Agora o Diastec tá embaçado. Duvido que esse cara tenha. Ele tá anunciando, mas duvido que ele tenha. Eu tinha um e perdi. Fui bem bocó agora. Mas o de Badger é tranquilo de achar, tá? Aí você transforma ele na mangueira de 1/8. Ou se você usar engate rápido, já tem os engate rápido de Badger pronto já. Funciona no engate rápido normal. E essas coisas, você vê, custa migalha no AliExpress. Porra, que puta ideia legal aqui, ó. Nosso amigo Manuel de Portugal poderia participar da live trazendo a experiência do Robin em Portugal. Ele e o Fabiano, né? Super concordo. Nossa, ideia ótima. Boa mesmo. Boa mesmo. Era questão de saber se o Manuel topava se misturar com esta gentalha. Mas a ideia é ótima mesmo, Ari. Mandou bem nessa. Esse pó branco que tem no kit aqui é talco. E eu que joguei. Esse é um truque antigo que eu tenho pra matar o bolor da caixa. Tá? Esse kit veio embolorado pra mim. E se eu guardo ele embolorado, por mais que meu armário seja sequinho, bonitinho, se eu guardo ele embolorado, eu corro risco de contaminar o bolor pros outros kits, né? Então eu tenho esse truque, que quando eu entro um kit aqui que ele está embolorado, eu deixo a caixa pegar sol um pouco, e jogo talco dentro. Que eu preciso matar o fungo. Precisa matar o fungo. O fungo precisa morrer. Né? Não, ele não vai sair da tua caixa, tá? Você não vai acordar no dia seguinte. Não vai ter bolor nenhum na tua caixa. A mancha que ele gera vai continuar lá. Mas ele para de crescer. E não vai passar para as outras caixas. Boa noite ao Jair Messias, seja bem-vindo. E o Marco Ribeiro mandou aqui um superchat de 2 mangos. Vamos pôr 2 nomes do Marco Ribeiro na rifa. Marco, obrigado. Obrigado.
Obrigado pelo carinho. Modelers Connection, bom nome, hein? Bom nome. Vocês estão afiados hoje, hein? Vocês estão marqueteiro hoje. Modelers Connection. Não. CNN. Se você procurar com calma, Rafael, você acha até no Brasil esses adaptadores. Não garanto que vai ser tão baratinho assim, né? Mas acha. Onde tinha bastante dessas conexões para vender era lá na WebKit Shop. Acho que eu já até cheguei a comprar deles lá. Teremos algumas modelagens 3D para fazer para esse carro. E eu não vou fazer em off, não. Eu vou vir fazer em live. Então, gostem ou não, mas vamos tratar um pouco desse assunto aqui. Não vou aparecer aqui, de repente, com umas peças modeladas. Olha, gente, eu que fiz. Vocês vão ter que assistir Chiquito modelando coisa aqui. Ah, mas o Plasmo faz as coisas dele e disponibiliza. Depois não vão disponibilizar nada. Vocês que se virem. Ah, vou ter que modelar para os outros agora. Tintas fechadas com rolha da Aerobras. Isso aí é um... Eu não peguei essa época. Quando eu peguei essas tintas, mas quando eu fui usar elas já tinham... Elas já tinham a tampinha plástica. Márcio Ferreira se inscreveu no canal. Seja bem-vindo, Márcio. Se fosse live maratona, te dava 10 minutos de live. Mas hoje não é maratona. Aparecer, mas precaução, canja de galinha nunca fizeram mal para ninguém. Quer dizer, canja de galinha faz mal para alguém, né? Faz mal pra galinha. A galinha se ferra toda vez que alguém precisa de uma canja. Teve uma vez que a galinha se deu bem com a canja.
Aproveitar aqui o momento para dar um aviso. A turma do GPC tem feito live às terças-feiras, né? Lives na bancada. Ontem tivemos lá o Paulo Felipe, assisti um pedacinho da live, muito legal. Semana que vem tô eu lá. Semana que vem me convidaram. Vou eu lá dar palpite na live dos outros, né? Uma live nova para dar palpite. Vou aproveitar a live com a turma do GPC. Vou aproveitar o momento para revelar os podres de todos os membros do GPC, né? A gente conhece os detalhes sórdidos de cada um que frequenta a instituição, né? E vou aproveitar o espaço, então, para pôr a limpo, né? Contar todos os podres, né? O passado obtuso de cada um. Então lá vai ser muito bom, vai ser um clima muito agradável. Já tô com a lista lá, terça-feira. A gente vai falar quem dali já frequentou FEBEM. Quem ali deve pensão alimentícia. E aproveito para falar mal também, né? Da galera que assiste, né? A gente tem o dossiê aí de todos os seguidores do blog Tiki. A gente sabe a índole das pessoas que assistem a gente. A gente sabe, por exemplo, quem que briga com a avó em véspera de Natal. A gente sabe, por exemplo, quem desliga o controle do videogame do irmão mais novo para falar que ele tá jogando. Tudo vai ser posto às claras na terça-feira, né? O dossiê completo com link do PDF para todo mundo poder ter uma cópia em casa do dossiê. Já estamos por dentro, sim. Por exemplo, quem do GPC pinta com Acrilex, mas fala que só usa Tamiya. A gente já está com todas essas informações em mão já. Boa noite, Robertão. Seja bem-vindo. Boa noite, turma. Passando só para deixar o like. Hoje estou envolvido com as atividades do feriado. Tem feriado? Feriado já foi. Tem algum feriado que eu não estou sabendo? Por falar em tintas fechadas com rolha, eu me recordo que na minha infância havia uma loja perto de casa que vendia figuras de gesso para pintar e as respectivas tintas para isso. Já ouviu falar? Já ouvi falar. De gesso
Eu peguei alguma coisinha de gesso. Peguei muita coisa em chumbo. Peguei muita coisa assim, figura de RPG em chumbo, assim, os primórdios dos board games. Umas figuras, umas miniaturas assim. Umas miniaturas ruim. Mas eu lembro numa livraria que tinha tudo isso. Na bancada com GPC Fit, Bruno Chibiwito. Bruno Chibiwito. Não, aqui não tem problema usar Acrylax. Não tem problema, Luiz. Pode usar, né? A gente vai denunciar quem que usa Acrylax, mas fala por aí que só usa Gunze, não? As pessoas que maqueiam Acrylax. A lista dos membros do GPC que já venderam kit da Academy em caixa de kit da Tamiya, né? Membros do GPC que venderam Italeri para iniciantes dizendo que os kits eram bons. Tá tudo aqui. Tá. Ah, Revolução Farroupilha. Ah, bom. É hoje, então. 20 de setembro. Toca aqui, gauchada. Vocês comemoram uma derrota igual nós. Toca aqui. É nós. Revolução de 32 é feriado aqui em São Paulo também. Né? Feriado dos derrotados, né? Tem um feriado dos derrotados que é nacional, né? Feriado de Tiradentes, né? Esse aí é nacional. A gente tem um feriado que chama o feriado da traição mineira. Bonito, né? Bonito esse nome, né? Que é o sinônimo para Inconfidência, né? Traição mineira. Aqui em São Paulo a gente comemora 9 de julho, uma guerra que nós perdemos também, e vocês comemoram a Farroupilha, uma guerra que vocês perderam. Tamo junto. E tem alguém no Nordeste que comemora uma data que perdeu também, né? É o nosso lado argentino de ser. Toca aqui, cara. Toca aqui. Viva os feriados. Bora perder mais umas revoluções aí pra gente ter mais feriado. Quem encoxava a vó no tanque, Tots? Tá louco. Que pesado isso. Mas tem também, tá no dossiê. Se alguém fez isso, tá no dossiê encomendado pela agência de inteligência chiquitânica. Valeu, Cesar Hernani. Um abraço pra você. Passou só pra deixar um abraço. Leve um abraço do Chiquito com você. Muito obrigado pela sua rápida visita. Brasil comemora derrotas. Porra, o 7-1 na Copa podia virar um feriado, né? Mais um feriadão. Em junho, né? Em junho tem pouco feriado.
Vender kit testers em caixa da Edward Limited Edition, dependendo dos estados nos Estados Unidos, é pena capital isso daí, cara. Eu tava vendo um vídeo esses dias sobre penas de morte, né? E fatos curiosos. Vocês sabiam, por exemplo, que existe uma secretaria dentro das Nações Unidas, né, para combate à pena capital, que monitora os países que punem com pena de morte as pessoas? Vocês sabiam que dentro dessa lista de países onde a pena de morte está prevista em lei e pode ser aplicada a qualquer momento, se inclui o Brasil? Vocês sabiam disso? Nós temos uma instância na nossa Constituição que prevê um estado de sítio, né, uma lei marcial, onde está prevista as penas capitais. E essa lei está em vigor. Sem falar, não estou falando da violência, nem da violência policial do Brasil, não estou falando disso. Mas a gente está na lista, existem várias categorias, né, de países com pena de morte. Tem países com pena de morte ativa, né, onde a pena de morte é recorrente, como nos Estados Unidos, como na Coreia do Norte, o Japão tem pena de morte. Existe uma lista de países onde a pena de morte é prevista por lei, mas há um movimento público em não executar essa pena de morte. Então, aí se inclui, por exemplo, a Alemanha. A Alemanha tem pena capital na sua Constituição, mas ela, ao mesmo tempo, ela é mandatária, né? Ela é assinante de um acordo europeu contra a pena de morte. E esse acordo tem um peso maior do que a Constituição delas, então eles não aplicam mais. Mas na Constituição prevê pena de morte. Constituição alemã. Constituição moderna, pós queda do muro. Boa noite, Wilson. Existe a lista de países onde a lei capital é executada. Não está sendo executada no momento, mas está prevista em lei. Sim, não tem um movimento de execução para isso, mas também não tem um movimento contra a execução. Aí é nessa lista que se encontra o Brasil. E tem mais alguém da América do Sul com a gente, né? Então o Brasil está numa lista ruim de países. Não há um movimento contra a pena de morte e há leis na pena de morte, mas as penas de morte não estão sendo executadas, né? E tem a lista de países onde a pena de morte foi retirada por completo da Constituição. Não há instâncias que prevêem a pena de morte em nenhum
aspecto. Sabe quem se encontra nessa lista? A Rússia. Segundo essa lista da ONU, nós somos pior que a Rússia. A Rússia aboliu por completo a pena capital da Constituição dela. Ai, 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 ai. O problema não é achar coisa de um oitavo. Isso aí acha mesmo. Isso aí não tem problema. O problema é achar coisas na medida da Badger. Qual é a medida da rosca da Badger? Esse é o grande mistério, né? Ninguém sabe direito qual que é aquela medida. Mas achar coisa em um oitavo, um quarto, acha, sim, tem problema. As cláusulas pétreas são válidas enquanto o país está em dias normais. Já em estado de sítio ou guerra, as coisas mudam. E eu realmente bem concordo. Ah, exatamente, é onde o Brasil se encontra. Acho que então, a Anvisa ainda está infernizando a compra de aerógrafo. Eu trouxe quatro aerógrafos da China esse ano. E só um Anvisa buzinou. E eu acho que não tinha nada a ver com a Anvisa, né? Acho que a Anvisa buzinou por causa do invoice da caixa, da etiqueta. Não tem nada a ver. No nosso caso, a Constituição veda a pena de morte, mas é aplicada extraoficialmente tanto pelos togados... Ah, sim. Não era disso que eu estava falando, né? Mas a gente tem uma cláusula na Constituição que prevê um estado de sítio, um estado de guerra, um estado de lei marcial. E aí dentro da lei marcial existe uma instância que prevê a pena de morte para traidores, para esse tipo de coisa, né? Sem falar das pessoas. Eu achei curioso isso. A gente está numa lista de monitoramento contra a pena de morte e a Rússia não. Na Rússia é diferente, né? Na Rússia a pessoa, ela não é condenada à morte. Ela é condenada ao suicídio. O Putin manda ela se suicidar, né? Então, no fundo, parte dela, entendeu? Então, aí não conta. Na Rússia você não recebe pena de morte. Você recebe uma cueca envenenada de plutônio. Você morrer lentamente contaminado, mas não é pena de morte, entendeu? É outra coisa. Mortes acidentais, né, Luiz?
Na Rússia, eles não te condenam à morte. Eles apenas envenenam seu chá. Mas na intenção de te deixar levemente envenenado. Eles não queriam te matar. Então não é pena de morte. Não? Arakirovski. Ai, meu Deus. Deixar essa pecinha aqui. Aí lixamos todas as peças do motor. Esse motor a gente vai. Esse carro a gente vai fazer aquele esquema de colar fibra de carbono, né? Então, por exemplo, essa peça aqui da fibra de carbono. A gente já pinta para começar a ver que tipo de modificação, cabinho, coisinhas que a gente vai passar nesse carro aqui. Mas já são 10 horas. Já está na hora de mimir. Que é uma pena, né? Que a audiência tá boa, bastante like. Já deixou seu like? Uma quarta-feira. Fomos bem. Ai, ai. Bora. Partiu. Passou rápido hoje, né? Mas já são 10 horas da noite. Já está na hora de falar tchau. Lembrando que essa live é um oferecimento dos padrinhos do Blog do Chiquito. Acesse aí o apoia.se/blogdochiquito ou clica aqui no botãozinho Seja Membro. Vem ser um padrinho. A gente precisa da sua ajuda aí, da sua forcinha. Pouquinho por mês pra gente continuar funcionando aqui do jeitinho que você gosta. Por isso a gente aproveita aqui para agradecer a galera aqui, os padrinhos do canal do Blog do Chiquito. Aviso aos padrinhos, amanhã tem live restrita e amanhã tem mais um vídeo para vocês, tá? Já tá pronto, não é vou tentar fazer, eu já gravei, então amanhã vai o terceiro vídeo para vocês, já falo mais a respeito. Agradecer a turma do Pix, Luiz Carlos de Jesus, Geraldo de Oliveira Sampaio, Vinícius Santana da Silva Holland e o Alexandre Cruz Rodrigues, pessoal do Pix. Muito obrigado mesmo pela ajuda, pelo carinho de vocês. Muito obrigado. Agradecer também a turma do Superchat, do Super Stick. Vamos dar like aqui neles. O Flávio Quental, o Marcelo da Savit Modelismo, o Marco Ribeiro, Por que eu não consigo dar like nessa aqui? Queria dar like no Luiz Psico de Jesus. E mais uma vez o Marco Ribeiro aqui. Muito obrigado
turma do Superchat, muito obrigado. Muito obrigado demais pela ajuda, pelo carinho de vocês. Lembrando que a agenda dos próximos dias, vamos lá. Amanhã, live restrita para padrinhos, tá? Lá, aqui pelo horário das 19 horas, Motoca. Vamos montar Motoca, tá? E amanhã sai mais um vídeo para padrinhos, então fiquem de olho. Amanhã sai o terceiro vídeo da semana. Os padrinhos já têm dois vídeos para assistir essa semana. Quem não é padrinho, assistiu um vídeo na segunda-feira, tá lá disponível, acho que é um diário de montagem. É o diário de montagem do Henkel 280 que a gente terminou em live maratona. Né? Uma coisa tarantinesca, assim, entendeu? O final vem antes do começo, o começo vem depois. Né? Uma coisa assim, meio Quentin Tarantino. Mas tem vídeo pra vocês assistirem. Padrinhos e não padrinhos, tem vídeo essa semana. Amanhã, live restrita para padrinhos. Sexta-feira, live do Figurando. Canal novo. Tá o link aqui do Figurando na descrição. Procura aqui na descrição, segue o Figurando pra você não perder a live no canal novo lá. Tá? Figurando. Sábado, a gente vem com a oitava temporada. Tá? Tá meio injúdice ainda, mas eu vou tentar chegar no horário, tá? Se eu atrasar um pouquinho, eu vou ter um compromisso antes, mas eu vou tentar chegar no horário aqui para atender vocês. Domingo não tem maratona, tá? Esse domingo é o descanso de Quito, não tem maratona, voltamos com maratona no outro domingo, no domingo que vem, tá bom? Agora, maratona, deixa eu ver se vai ser setembro ainda. Não, maratona volta 1º de outubro, tá? Padrinhos, nos vemos amanhã. Não padrinhos, nos vemos no sábado. Segue a gente no arroba blog do Chiquito, nosso Instagram, nossa Twitch, nosso Threads, nosso TikTok. Segue a gente lá, arroba blog do Chiquito. E se você ainda não fez, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho, seu like é muito importante. Vem ajudar o Chiquito. 92 likes para uma quarta-feira, tá ótimo. É isso aí. Obrigado pela ajuda de todos vocês, pela audiência de todos vocês. Vou encerrando essa live por aqui. Fiquem bem, fiquem em paz. Montem seus kits. Nos vemos nos próximos vídeos e lives do Blog do Chiquito. Um beijo, turma. Um beijo, YouTube. Fui. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Tem acesso antecipado aos vídeos do canal, acesso aos workshops do blog e suas gravações, e tem acesso também a um grupo fechado de WhatsApp, além de muitos descontos nas empresas parceiras do blog. Tudo isso a partir de R$ 5,00 por mês. E o mais importante de ser um padrinho é ajudar a manutenção do canal, das lives e da criação de conteúdo. Acesse o site apoia.se/blogdochiquito ou clique em Seja Membro e saiba mais. Ajude você também com o crescimento do hobby. Seja um padrinho do Blog do Chiquito. Quer aprender a montar seus modelos em nível profissional? Deseja melhorar suas montagens para competições? Conheça as aulas de plasmodelismo do professor Bruno Chiquito. São mais de 15 anos de experiência ensinando plasmodelismo, com mais de 350 alunos que já passaram pelas aulas do professor Chiquito. Aprenda montagem, pinturas, efeitos, envelhecimento, criação de dioramas, aerografia e pintura de figuras. Do básico ao avançado, em aulas presenciais ou virtuais, sempre ao vivo. E com você montando os seus modelos sempre. Venha tirar seus projetos do papel. E vale lembrar, todos os modelos desse comercial foram montados em aula. Aulas de plasmodelismo com o professor Chiquito. Informações
na descrição do vídeo. O blog do Chiquito apoia o Museu de Miniaturas Zeppelini, um espaço que irá guardar a nossa história. Apoie essa causa. Mais informações na descrição do vídeo. Conheça agora as empresas parceiras do blog do Chiquito. Savite Modelismo, acessórios artesanais para loucos por miniaturas. Decalques Brasil, especialistas em viabilizar o seu hobby. Tom Colors, colorindo seu hobby. Loja Art Model Modelismo, sonhos em miniatura. General Lux, lâmpadas especiais. Compressores Uniholland, projetos especiais. Aerógrafos GAT, o melhor do mundo é brasileiro. Monir Lab, resina para impressão 3D. Loja Plastic Kids, Plastic Modelismo. Zen Art, by Metal Meraki. Essas são as empresas parceiras do blog do Chiquito e que acreditam no hobby. Pena capital para quem não seguir o figurando e assistir a nossa live sexta-feira. Tô de olho em vocês, hein?